Começa agora o Som da Rua. Apresentação Elcio Herbert Neto. Só aqui na Roquete Pinto, a rádio que liga ao Rio. Olá, como vai? Esse é o Som da Rua com o melhor da música que os cariocas e fluminenses escutam a céu aberto no Rio. Meu nome é Elcio Herbert Neto e hoje a gente tem o prazer de receber o Pichimbudega. São músicos que se apresentam em feiras tradicionais Rio afora. E a partir de agora você acompanha aqui na Rádio Roquete Pinto. Então, com vocês, Pichimbudega. O Som da Rua, que barato! Pichimbudega aqui com a gente no auditório da Rádio Roquete Pinto. Vou passar a escalação da galera. Sérgio Zoroastro no cavaquinho, Jean Gomes no violão, Marlon Yuri no bandolim de 10 cordas, Simon Evans e Natália Scapan Barp no pandeiro, Alcir Alves no tantã e Igor Citrângulo. O pessoal tem nome complicado por aqui, na flauta. Pichimbudega com vocês. O som tá bom demais, então vamos dar prioridade pro som. Com vocês, Pichimbudega.
o som da rua, Pichimbo d'Égua com a gente. Você que está escutando deve estar imaginando de onde vem, qual a origem desse nome. Pixinguinha e Zé Bodega sintetizados numa banda. Quem é que vai explicar pra gente a origem, a história dessa intuição que foi esse nome? Conta pra gente. Bom, quando a gente se reuniu, né, estava pensando num nome para o grupo, a gente sempre... o nosso mote sempre foi homenagear o Pixinguinha. Aí, entre várias tentativas, falou assim, Pixinguinha, Pichim. Aí a gente ficou pensando em alguma coisa que tivesse uma sonoridade legal e aproveitamos e fizemos uma homenagem ao Bodega, que é o saxofonista, né? E a gente foi e fez essa mistura e deu certo, né? Pichim Bodega. Que bacana. Então conta pra gente como vocês começaram. Eu citei aqui a relação de vocês com as feiras do Rio. Eu sei que vocês têm uma ligação muito forte com as Laranjeiras, né? Conta pra gente. Olha, a gente basicamente assim, como diz assim, o nosso forte, né, é a feira de Laranjeiras, né, ali na General Glicério. A gente está lá há 10 anos, todo sábado, descontando aí o período da pandemia, que senão seriam 12, né? Teve essa parada, a gente respeitou naturalmente, e a gente se apresenta também em outras feiras, nos eventos que tem também lá em Olaria, na Ramos Figueira, tem um evento de choro lá também, que a gente sempre é convidada, na Feira do Lavradio, mas o nosso ponto fixo mesmo é em Laranjeiras, todo sábado, religiosamente. Se vocês quiserem ouvir o Pichim Bodega jogando em casa, é General Glicério aos sábados? Todo sábado. Que Só horas? não tem se chover, de meio-dia às 3. De meio-dia às 3, Pichim Bodega jogando em casa. E hoje a gente tem o prazer de recebê-los aqui na nossa casa, no auditório da Rádio Roquete Pinto. Então não vamos perder a oportunidade de ouvir mais música boa.
Pichim Bodega, Rádio Roquete Pinto. Vai aí uma sugestão, dessa vez não é livro, não é filme, uma sugestão musical, assim como o Som da Rua. O nome da banda que hoje se apresenta aqui com a gente no auditório da Rádio Roquete Pinto remete, como falamos, ao ícone do chorinho. O músico nasceu ainda no século XIX para ser um dos instrumentistas mais criativos e renovadores da música brasileira. A vida do Pixinguinha tem episódios quase mitológicos, como a sua morte dentro de uma igreja. E aí vai a dica. Quem quiser conhecer mais pode escutar a belíssima, breve, mas belíssima faixa Som de Prata, composta por Moacir Luz e Paulo César Pinheiro. A música conta com detalhes da trajetória do artista. É um jeito de, pelo menos você, ouvinte da Rádio Roquete Pinto, ser apresentado essa trajetória brilhante do Pixinguinha, além das músicas fantásticas que aqui nós escutamos. Pichim Bodega, qual é a próxima? O Som da Rua, Pichim Bodega, Sérgio Zoroastro no cavaquinho, Jean Gomes no violão, Marlon Yuri no bandolim de 10 cordas, Simon Evan e Natália Escapim Barpe no pandeiro, Alcir Alves no tantã e Igor Citrângulo na flauta. Marlon, vamos lembrar o nome desse artista fantástico que vocês acabaram de executar, cuja música vocês acabaram de executar, e conta pra gente também como o pessoal pode encontrar vocês nas redes sociais. Pois é, então, pessoal, a gente tocou aqui algumas músicas desse artista mestre do choro, que é o Jacó do Bandolim. Essa música que a gente tocou agora se chama Benzinho, é um clássico do choro.
E a gente, né, como todo chorão, é viciado em Jacó do Bandolim, Pixinguinha. E é muito bom tocar ele, né? Baita aprendizado também. A gente pode ser achado nas redes sociais de várias formas. A gente tem nosso Instagram, @Pichimbodega. Tem o Facebook também, Pichimbodega, Pichinho_Bodega, se não me engano. E estamos nas redes, só procurar a gente lá, marcar a gente, ir na roda, tirar foto, marcar e tamo aí. Me diga uma coisa, música, tem alguma nas redes ou tem que ser presencial lá em Laranjeiras? Olha, a gente tem que bom você ter mencionado isso, porque o grupo gravou um CD, cara. A gente tem um CD, inclusive a gente pagou todos os direitos autorais das músicas, dos choros famosos que a gente tocou. Além de choros autorais, a gente também tem grandes choros aí clássicos. A gente trouxe aí o CD pra... Que bacana, ó, tô com ele aqui na mão. O Choro e a Praça, Pichimbodega, muito bacana, trabalho bonito, né? A imagem de vocês. Isso tem quanto tempo? O disco é recente? Tem uns 2 anos, mais ou menos, 3 anos. O tempo da pandemia não é contabilizado. Não, Nós envelhecemos, os cabelos ficaram brancos, mas infelizmente paramos. Nós que amamos música, fomos obrigados a parar. Mas que bacana. Aqui vou citar as faixas: Aguenta Seu Fulgêncio, KKK do Luizinho, Carrossel, Pupurri, Noel Rosa, Feitiço da Vila, né? Choro 1, Baião, Tico Tico no Fubá, Benguelê e Iaô. Tem coisa boa aqui, hein? Tem muita coisa boa aqui, tem coisa histórica, tem coisa de vocês, né? Pelo que vocês contaram aqui também. E vamos nessa, mais Pichimbodega pra galera curtir na Rádio Roquete Pinto.
Pichim Bodega, o som da rua na Roquete Pinto. O Marlon citava agora há pouco o caráter pedagógico pra gente ouvir e para eles tocarem também o chorinho, a vivência dos chorões. Foi a partir da vivência dos chorões que, por exemplo, Dona Ivone Lara se tornou música ainda no colégio. Então, os chorões na época do Vila Lobos. Então, a gente é uma rádio educativa que preserva esse caráter pedagógico, educacional da música. A gente acredita muito nisso. E por isso, eu gostaria de convidar você que tem banda, você que está escutando o som da rua, a enviar o seu trabalho para a gente. Chega mais. Seja bem-vindo. O som da rua é esse espaço democrático que um dia a gente está com os chorões, outro dia com os roqueiros, passa pelos sambistas e pode chegar nos forrozeiros. A gente não tem restrição quanto ao ritmo, desde que ele seja genuíno da rua e de verdade. Para enviar para a gente, é só se conectar aqui com a gente por esse endereço de e-mail. Programa o som da rua@gmail.com. Vou repetir para vocês. Programa o som da rua@gmail.com. E enquanto isso, a gente vai escutando música boa, porque é para isso que estamos aqui. Pichim Bodega.
Que barato. A esquina aqui não é Ipiranga com a São João, é mais próximo ali da Rua das Laranjeiras com General Glicério, Pichim Bodega, no Som da Rua. Que bacana vocês estarem aqui com a gente. Reforço o agradecimento porque eu sei que o ouvinte está curtindo. E abro espaço para vocês agora explicarem como o pessoal pode ter acesso ao disco, como pode comprar, em que momento o pessoal pode comprar o Choro e a Praça do Pichim Bodega, esse CD que está na minha mão agora. A gente todo sábado leva um carregamento de CD pro pessoal, pro público. Então quem quiser adquirir o CD, por enquanto é só encontrar a gente pessoalmente lá na Praça do Choro. Fantástico. O cara leva o CD para casa e Já ainda curte pode o ouvir som. ao vivo. É fantástico. Melhor saída. É a melhor saída. Que bom, que bom. Então, saibam que aos sábados, Pichim Bodega se encontra na General Glicério com um acervo do Choro e a Praça para distribuir, na verdade, para que vocês possam adquirir esse disco bacana que está comigo. Redes sociais? @Pichim Bodega no nosso Instagram e Pichim Bodega no Facebook, né, na Resistência do Choro. Lembrando que o choro é muito importante, né, principalmente a gente resistir na música popular brasileira. É o nosso ritmo brasileiro genuinamente carioca. Então é muito importante a gente continuar nessa resistência. E aqui a gente não toca só o chorinho. O chorinho agrada o roqueiro, o forrozeiro, como você falou. Exatamente. Não, e Sampa é esse diálogo, né, que vocês acabaram de fazer do Caetano. É exatamente esse diálogo da música popular radiofônica, cá estamos, né, no rádio, com o chorinho, essa versão fantástica que vocês fizeram. Que mais? Vamos tocar um sambinha com choro agora? Perfeito. Bora. O Som da Rua.
é nenhum exagero dizer que o samba e o chorinho são irmãos, né? Donga é considerado o primeiro sambista a gravar uma música nesse ritmo, pelo telefone, lá no começo do século XX. Ela é entendida por muitos como o marco inicial desse gênero musical. E, por outro lado, não é segredo para ninguém que Pixinguinha é um símbolo maior do chorinho. Os dois eram integrantes dos Oito Batutas, uma das primeiras bandas brasileiras a fazer turnê internacional naquela época, lá no comecinho do século XX. É a história da música no som da rua, mas é muita música boa também. Obrigado, Pichim Bodega. Não acabou, tem espaço para mais, porque quando é bom a gente vai deixando. É muito bonita a homenagem pro Jacó, né? A música do filho dele para ele naquela mesa, já que citávamos, então tem tudo a ver com o papo que levávamos. E agora vamos levar mais música boa. A gente vai tocar agora um clássico bem conhecido aí da galera dos anos 70, anos 80, dos festivais de música popular brasileira, na época boa que tinha muitos festivais aí. A gente vai tocar um som agora desse tempo, que é muito atual, inclusive, né?
Viva a música brasileira, o som da rua. Agora eu vou dar aquele recado, pessoal. Frio chegou, a gente já tá um pouco com sintomas de gripe, todo mundo, a gente tá andando meio preocupado por aí. E nessa hora vai voltar a preocupação. É justo, mas vamos lembrar que os artistas sofreram muito nos últimos 2 anos com as restrições para as apresentações públicas. A pandemia impediu que houvesse aglomerações e isso teve impacto na vida dos músicos. E você sabe o que permitiu o retorno de todas as atrações a céu aberto foi a vacinação. Converse com as pessoas que ainda não se vacinaram. E quando eu digo não se vacinaram, não é apenas não tomaram nenhuma vacina, mas que ainda não completaram a imunização. E não se esqueça de acompanhar o calendário de imunização da sua cidade. Às vezes a gente perde, eu sei, ali a gente deixa passar uma data, mas vai na semana seguinte, vai no dia seguinte. Não perca a oportunidade de manter a cidade segura, com som na rua, com música para todos, com a vida cultural florescendo novamente. Ouça a ciência para poder curtir boa música. E é o que a gente está fazendo nessa tarde aqui na Rádio Roquete Pinto, curtindo boa música com o Pichim Bodega. A gente está chegando no fim. Queria saber o que vocês prepararam agora para a gente, para arrebentar. Agora, inclusive, quando chega no finalzinho, o nosso ouvinte já está prestando atenção no que o som da rua vem lhe dizendo, mas chega na hora, a gente fala que está acabando, o pessoal faz uma cara de insatisfação, arrasta o sofá e arrebenta. Aí chega a hora de aproveitar os últimos instantes. O que Pichim Bodega está preparando para o som da rua? A gente vai tocar outra agora, relembrando os grandes festivais, que é dessa época também. Inclusive foi uma das músicas campeões. E vamos fazer um som que essa música fala por si só. Perfeito, som da rua. O som da rua na Rádio Roquete Pinto. Turma boa, né? Turma boa. Viva a música brasileira, viva a história desse país que resiste por meio da sua música.
Os fãs de boa música, assim como nós todos aqui, vão curtir muito o podcast Samba a Jornada do Ritmo, que está disponível para você. Eu tive o prazer de apresentar uma breve história das mudanças rítmicas do gênero musical ao lado de Merene Mazei, a produtora do Som da Rua. O historiador Luiz Antônio Simas também se juntou com a gente, participou desses 2 episódios. É só buscar por Samba a Jornada do Ritmo no Spotify e ouvir a qualquer momento. E você já sabe que quando acaba aqui o Som da Rua, é a hora do mestre, do craque Jorge Ramos no painel, com as melhores entrevistas, quadros de primeira. A semana inteira, Jorge Ramos mantém o painel informando você, ouvinte da Rádio Roquete Pinto, sobre o que acontece no país, no mundo, nos esportes. Então, não perca logo em seguida, logo depois que a gente terminar por aqui. Mas eu tenho uma notícia boa. Ainda vai demorar mais um pouquinho, porque a gente tem mais uma música aqui pro Pichinho Bodega, para eles se despedirem. O que rola pra gente? Tem mais uma aí? Assim nós encerramos o programa O Som da Rua de hoje. Muito obrigado pela companhia ao longo dessa hora de muita música boa. Valeu, Diego Felipe, nosso operador. Agradecemos também e principalmente aos artistas que prepararam essa festa com muito chorinho aqui no auditório da Rádio Roquete Pinto. Esperamos vocês na próxima terça-feira com mais músicos que aproveitam o cenário do Rio para levar cultura aos cariocas. Até lá! Você ouviu O Som da Rua. A apresentação Elcio Herbert Neto. Aqui na Roquete Pinto, a rádio que liga ao Rio.